Vamos lá, nosso último capítulo. 20º capítulo, adeus. Adeus, cipoletas que choram. Então aqui ele começa no capítulo falando, né, sobre as despedidas, né? Ele se surpreende, né? Aqui ele já está de volta no nosso lar, né? Quando ele coloca aqui, né? Uhum. Esperava a continuidade dos meus novos estudos em companhia de Alexandre. E aí, com surpresa, meu amigo Lisas. Lisas é o que ele conheceu desde o nosso lar. É. A Lisas é aquele que cuidou dele lá no nosso lar? Sim. Ah, o Lisas foi que cuidou dele lá no nosso lar, né? Justamente, ele ajudou. É, o Lisas, e se eu não me engano, a mãe dele, que era a dona. Dona Laura. Se eu não me engano, é isso. Lísias era um trabalhador lá e a dona Laura era a mãe do Lísias, né? Ele, no começo, nosso lar, ele ficou numa casa, né? Numa área residencial lá, e ficou numa residência justamente dos dois, do Lísias e da mãe dele. Aí ele fala, né, despedidas? Aí Lísias fala, né, sim, Alexandre, como acontece a outros orientadores da mesma posição hierárquica, de quando em quando se dirige a planos mais altos. É isso aí. É, porque aqui o que ele mostra, assim, é a nossa evolução, ela é... Assim, é justamente alcançar esses planos mais altos, né? Então, a gente não pode ficar estacionário. É a sequência lógica da coisa, né? Assim como você entra na escola, você vai progredindo as séries, né? Você não vai ficar eternamente na primeira série, no pré-primário. Você vai sempre evoluir, né? É, mas ele dá a entender também que o Alexandre vai e volta, né? Ele fala de quando em quando se dirige a planos mais altos. Sim. Até que vai chegar uma hora que acho que ele não vem mais, né? Não sei. Muito provavelmente. É, daí acho que, sei lá, deve ter outras atividades no plano superior lá que. Sim. Mas é o que ele fala aqui também, sempre tem alguém à altura para poder substituí-lo, né? Porque o trabalho é, na verdade, o trabalho é infinito aí, né? Porque ele mesmo coloca isso aí no decorrer do capítulo, né? Coloca que o trabalho é incessante. Então, ele inclusive joga, não joga, mas coloca todos os discípulos dele em estado de alerta aí, pô, vou, mas espera aí, você já tem suficiente conhecimento para poder tocar o barco aí, né? Já tem conhecimento suficiente e agora a prática é a própria vida. Ah, então o André se preocupa com isso, né? E os trabalhos da crosta, da gangue? Não é Isso. Alexandre, um dos instrutores diretos e um dos grandes agrupamentos espíritas que conhecemos? Ele responde o que o Laércio está falando, né? Naturalmente, já foi providenciada a substituição devida de acordo com o mérito e aproveitamento da instituição a que você se refere. É, lá também é assim, ninguém é insubstituível. Você sempre vai ter a sua cota de trabalho lá, mas sempre vai ter alguém que possa lhe substituir. Não tem cargo insubstituível lá também. E aí começa aí a primeira questão, né? Qual foi o sentimento que encheu o coração de André Luiz ao receber de Lísias o convite para as despedidas de Alexandre? É, e sentindo talvez a mágoa que me invadira o espírito, Lísias comentou: O que lhe posso assegurar é que o venerável orientador não nos esquecerá. Dirigindo-se às esferas mais altas, a única preocupação dele será o serviço de Jesus com o enriquecimento de si mesmo para sermos mais útil. Entretanto, objetei, far-nos-á muita falta. Sinto que nos deixará em meio da tarefa,
quando tanto necessitamos do seu concurso valioso para o aprendizado. Aí lá vem a segunda seguida aí, né? Sim. Lises, qual que é a segunda? Como Lises respondeu onde é o estado emocional de André Luiz? Então, Lises percebeu a natureza passional de minhas... Passional de minha contração e redarguiu o filme. Nada de egoísmo, André. Sabemos que Alexandre se ausentará em serviço, mas ainda mesmo que as suas excursões fossem muito longas e plenamente consagrada em repouso recreativo. Consagrada ao repouso recreativo, cabe a nós outros, seus devedores, a participação da alegria de seus elevados merecimentos. É necessário examinar o bem que ainda se pode fazer, vibrando de júbilo e esperanças com as realizações por vindouras, para não sermos indolentes e improdutivos. Não devemos, porém, esquecer o bem que se faz, o que recebemos, a fim de não sermos ingratos. É. Naquela observação, eu tive a virtude de acordar-me à consciência, coloquei-me no equilíbrio emocional indispensável, modifiquei a atitude íntima, reagindo contra as primeiras impressões que a notícia me causara. É um dos amigos respondeu sorrindo e acentuou. Ao demais, não podemos esquecer as obrigações que nos são próprias. O aprendizado nos cursos diversos em que apresenta chega sempre a um fim. Embora a sabedoria seja infinita, precisamos demonstrar aprimoramento prático, aproveitamento prático das lições recebidas. Que melhor testemunho de assimilação podemos dar ao instrutor amigo que é de receber-lhe o campo de serviços em que a sua bondade nos iniciou até que ele volte da provisória excursão. É verdade, exclamei. É isso aí. Aí vai, né? E reanimado pelas palavras esclarecedoras do companheiro, conversamos por abençoados minutos, prometendo-me, Lísias, regressar ao crepúsculo a fim de seguirmos juntos para a reunião referida. A noitinha voltava, o prezado companheiro, e pusemos-nos a caminho em agradável palestra. Muito bem. Aí vai. Aqui, assim, ele, de cara, assim, ele já não reage muito bem, né? Porque ele criou, tipo, um apego, né? É justamente o que a gente fala, a gente não deve se apegar a nada, nem coisas materiais e nem as pessoas. Porque cada um tem um caminho a seguir, você não pode nem dizer, porque às vezes o pessoal costuma falar, o meu filho, a minha filha, né? É um modo de falar. Uhum. Na verdade, não é seu. É. Mas algumas pessoas colocam uma carga tão pesada nesse meu, nesse minha, que se apega tanto à pessoa que vira um negócio meio que egoístico mesmo. É, como ele coloca aqui, né? Nada de egoísmo, André. Quer dizer, o Alexandre, ele não podia ir para outros lugares para beneficiar outras pessoas também? Tinha que ficar só ali naquele grupo? É. E aí eles próprios, né, como ele explica em cima, né, ele lá poderia fazer algo por eles, melhor, mais coisas, né? Sim. Fala até de passional, né? Tem uma hora que ele usa a palavra passional, não seja passional. É. É justamente isso, é algo que a palavra passional vem de paixão, né? Isso. Que significa paixão, vem do latim passionis, que significa, na verdade, sofrimento. É.
Ele comenta, na verdade, né, quando o André fala que vai fazer muita falta, deixar lá no meio da tarefa, aí o Lísias percebeu a natureza passional da ponderação do André, né? Ele estava... Na verdade, mais do que a... Eu entendo o seguinte, mais do que a preocupação dele deixar a tarefa no meio, que ia fazer falta, ele tava, ia sentir a falta do Alexandre mesmo. A pessoa, né? Do convívio, né? Do convívio. Acima de qualquer coisa, né? É, ele se apegou de tal forma ao Alexandre que... Ele se identificou, né, com o Alexandre de uma forma bastante... passional. Né? E ele não fala, mesmo que se afastasse para sair de férias, vamos dizer assim, né, que ele fala aqui, né, repouso recreativo, mesmo que fosse um repouso recreativo, uhum, o pessoal deveria participar da alegria seus elevados merecimentos. Então, em qualquer que fosse o ângulo que você enxergasse ali, não cabe a passionalidade, né, não cabe o... Ele chamou de egoísta até, né, o egoísmo. Sim. Nunca encaixou tanto na vida, no kardecismo, aquela expressão de que ninguém é de ninguém, né? A verdade é essa. Porque se você se apega, complica demais, pô. Se apega às coisas, se apega às pessoas. A nossa luta diária é para achar essa fronteira aí, na verdade, né? Porque... Até onde isso realmente é um laço de amizade, de sintonia, e até além disso, quando que começa o apego, o egoísmo, realmente é uma linha bem difícil da gente sim. identificar. Tênue, né? Eu penso que a grande dificuldade é assim, é o que a gente escuta, fala, e é difícil colocar em prática, né? Se uma pessoa vai se afastar de você por algum motivo, a primeira pergunta que você deve fazer a ela é: você vai ficar feliz dessa forma? Então, se você vai ficar feliz, eu estou feliz. Uhum. E isso é muito complicado de você colocar em prática, né? Normalmente é complicado. Ah, eu decidi que eu vou morar no Japão, vou ficar lá. Pô, o Japão é outro lado do mundo. Ou você está feliz com a sua decisão? É isso que você quer? Então, tá bom. Então, seja feliz. Mas tem gente que não chora, se descabela. Como é que você fez isso comigo? E agora? O que vai ser de mim? Por aí. É o lado humano, a fraqueza. A gente pode considerar, chamar isso de fraqueza. Na realidade, né? Característica. Para quem tem essa visão, para quem tem esse sentimento, que na realidade é um sentimento humano e aceitável, eu acho que ainda... Acho que a gente tem que... Aceitável. Justamente isso, a gente tem que ver, assim, a felicidade da pessoa. A pessoa está feliz com o caminho que vai seguir? Então vá em frente. A gente não pode querer segurar a pessoa ao lado da gente como que cortasse as asas da pessoa. Uhum. A gente não pode fazer isso. A gente tem que dar liberdade para a pessoa. Porque... E isso, inclusive, na questão familiar, né? Porque você tem seus filhos, você cria desde criança, mas chega uma certa idade... Sim. Cada um vai tomar o seu rumo. Cria asa e vou sair do ninho, né? Tanto se fala aí, né, nessa questão da síndrome do ninho vazio, uhum, que os pais, né, geralmente mais é mãe. Quando os filhos crescem, vão embora, casa, vão embora, e a mãe e o pai ficam sozinhos. Uhum. Esse que é o destino. Porque não tem como o pai e a mãe ficar segurando o filho do lado deles a vida toda. Uhum. Tem mãe que não... Eu conheci um caso em Indaiatuba, um amigão meu da Varig, ele tinha uma oficina de automóvel, o filho... ele conseguiu financiar os estudos do filho, segundo grau, universidade, se formou, engenheiro de telecomunicações, aí conseguiu um emprego, ele morava em Indaiatuba, e o filho conseguiu um emprego em São Paulo, a mãe quase morreu. Você vai embora para São Paulo. Não, não. Uma hora e meia de São Paulo, 2 horas de São Paulo, ainda tudo. Mãe, que é isso? E outra coisa, vou comprar meu apartamento? Não, o quintal é muito grande. Queria que ele fizesse um puxadinho. Esse meu amigo me contando isso e falando, eu não consigo convencer ela que ele quer seguir a vida dele. Foi uma luta. Precisa.
Ele não fez o puxadinho, foi morar no apartamento, mas a mãe esperneou, gritou. Por que você não arranja emprego por aqui, meu filho? Ainda mais numa cultura como a nossa, brasileira, nossa cultura latina, etc., que essa aproximação é muito grande, né? Você vê que nos Estados Unidos e alguns países da Europa, etc., os países mais, pelo contrário, eles estimulam a saída do filho. Opa, cresceu, bate asa, vai se virar. Bate asa, vai cuidar da sua vida, né? Compra apartamento, aluga, faz o que você quiser aí, mas vai. Eles estimulam essa autonomia, né? Agora, no Brasil, por várias razões, esse sentimentalismo, e além do que, a situação financeira, né? Que hoje tem muito moleque vivendo da aposentadoria do pai e da mãe. O moleque sai sem escola, você vai arrumar o quê, filho? Dá para pagar aluguel, comer, se autossustentar com que forma? Sem escola? Pelo menos lá fora, quando você tem uma economia mais ajustada, qualquer dinheiro você se resolve, porque economia ajustada, etc. Então, uma outra situação. Então, aqui, esse é o nosso quadro. A nossa cultura latina, ela é muito passional, né? Passional. Ela é muito... desse tipo de coisa, muito emocionalista. E é isso que, principalmente, os países lá de cultura anglo-saxônica falam, né? Porque eles são mais... eles não têm toda essa relação social que nós temos aqui, especialmente no Brasil, né? Tem, sim. Eu lembro de ter visto um caso, inclusive, acho que, se não me engano, foi nos Estados Unidos mesmo, que os pais tiveram, pai e a mãe tiveram que entrar na justiça para tirar o filho de 30 e poucos anos de casa, porque o filho não saía de casa de jeito nenhum. Tem mesmo. Mas, aqui no Brasil tem um monte também. Não, mas o que eu vejo também, assim, acho que um fator extremamente importante é a situação financeira, né? Um país como o Brasil, com esse sistema educacional, enfim, o moleque com 15, 16, 17, 18, 19 anos, sem uma profissão, ele não se autossustenta. Com esse salário e tal. Você falou de Europa aí, eu acho que tem uma exceção lá, que é a Itália. O italiano é muito família, muito passional. É. O italiano quer a família toda junta, família. Sim, mas eu digo assim. Eles se conformam, entendeu? Eles se conformam com a saída, mais do que o latino. Mas eles gostariam que a família ficasse sempre junta. Sempre junto ali. Mas os outros países não. O americano é até frio demais com relação a isso. Ele quer mais que vá logo. Sim, mais os países do norte da Europa ali, né? Os países ali da linha anglo-saxônica, os países nórdicos. Agora, Espanha, Itália, principalmente Itália. Italiano se deu muito bem no Brasil porque é praticamente a mesma sintonia, né? É latino também, né? Mas nos Estados Unidos, assim, o povo é mais reticente quanto a essa aproximação excessiva que existe entre os latinos, principalmente no Brasil. O francês também, o francês é muito frio para isso. Sim. Ainda mais que o filho siga a vida, né? Sim, eu acho que isso tem o seu lado bom, eu acho que... Pelo menos você amadurece, o moleque sai, vai enfrentar a vida, né? Com 18, 19, ele já parte para a vida e... toma aqui, cai ali, levanta, isso amadurece, né, de uma forma ou de outra. Sim. Mas eu acho que o fator fundamental, que eu acho que pesa muito, principalmente agora, é o financeiro, cara. Você vê muita família aí vivendo de... muito moleque vivendo de aposentadoria do pai e da mãe. Tendo que comer de pai e mãe. Verdade. Tem um trechinho aqui na página 351, que ele elogia o Alexandre, né? Muitos aprendizes do Alexandre, comentava Lisa alegremente, virão visitá-la essa noite. Mantenhamo-nos à altura dos demais, conservando atitudes interiores de gratidão e serenidade. Atitudes interiores, não adianta querer mostrar uma coisa que não está. Sim. Concordava com esforço, lembrando-me das sublimes lições recebidas. Concordava com esforço. Alexandre sabia fazer-se amar, superior sem afetação, humilde sem servilismo, orientador sempre disposto, não somente a ensinar, mas também a aprender, atendia aos elevados encargos que lhe eram atribuídos, sem qualquer desvario do eu, profundamente interessado em cumprir os desígnios do pai e em aceitar nossa cooperação singela, aproveitando-a.
Em virtude de sua abençoada compreensão, aquele afastamento do instrutor, embora temporário, doía-me no espírito, exatamente. Está meio apagadinha a palavra aqui no livro. É, aqui ele fez um verdadeiro raio-x, né, da personalidade do Alexandre. Do Alexandre. Aí eles vão até o salão, né, eles têm um salão magnificamente iluminado, né? É. Apresentado por Lisas a diversos companheiros, tal. Aí tinha lá, ele fala, tinha 68 colegas, inclusive 15 mulheres. Desculpa aí. É. Todos os presentes referiam-se ao mentor amoroso com palavras encomiásticas. Nossa. Essa eu não procurei, não. O que que é? São palavras elogiosas. Ah, tá. Aonde aí? De ficar na presença de todos os convidados? Até... Aí não. É, página 352. O terceiro parágrafo. Apresentado por Lisa. Lá no final tem a economiástica. Todos os presentes refletidos o menor... Isso. Mentor amoroso com palavras encomiásticas. Isso, encomiásticas, ou seja, palavras elogiosas. Elogiosas. Aí mais para frente aí 60... ele... Oi? Ele fala 68 colegas, inclusive 15 mulheres, pô. 15 mulheres. Senti um pouquinho de discriminação. Bom, vamos lembrar que ele era um homem... do início do século XX, né? Década de 30, 40. É, verdade. Ele ainda trazia um pouquinho desse Rancho, perfil, né? Esse perfil meio machista ainda, né? Verdade. Aí ele... Alexandre aparece lá, né? Sabem vocês o objetivo da presente reunião? Quero apresentar-lhes minhas despedidas. Sim. Aí ele fala, notei pelo olhar dos circunstantes que a maioria partilhava comigo o mesmo desgosto. Ó. Oh. Dramático demais. Devíamos intensamente àquele espírito sábio e benevolente. Aí ele fala, conheço a pureza do amor que vocês me dedicam, estou certo de que não ignoram a extensão da estima que lhes consagro, é natural. Somos amigos na mesma empresa do bem e associados felizes na execução da divina vontade. Companheiros da luta construtiva, pesar-nos-ia sobremaneira a separação de agora, não obstante efêmera, se não guardássemos no âmago da alma a luz do esclarecimento. Uhum. Aí a terceira questão, né, Alexandre, se refere à idolatria quando se dirige aos amigos em sua despedida. Comente. É. Nesse ponto, Alexandre fez longo intervalo descansando seus olhos nos nossos, como a perscrutar-nos. É. O íntimo, acho que tipo escanear, né? Vasculhar. É isso, é. E prosseguiu. Alguns colaboradores a quem muito devo endereçaram-me apelos para que permaneça em nossa colônia de trabalho. Gentileza que agradeço comovido. Não vibra em minhas palavras qualquer prurido de personalidade, mas a estima recíproca e fiel a que nos devotamos. Urge considerar, porém, meus amigos, que este servo humilde não deve absorver o lugar que Jesus deve ocupar em suas vidas. É muito difícil descobrir o amor sem jaça e a ele nos entregarmos sem reservas. O que é jaça? Eu também não procurei. Puxa, como defeito, né? Imperfeição. Um amor sem. Um amor perfeito, né? Não existe. Isso. Entendi. É muito difícil descobrir o amor sem jaça. Pode continuar.
E porque essa dificuldade é flagrante em todos os caminhos de nossa evolução, quase sempre incidimos no velho erro da idolatria. É bem verdade que nos encontramos em uma assembleia de corações simples e amigos, e que não cabem nesta sala vastas e maciças considerações filosóficas. Para restringirmos-nos ao abençoado setor do sentimento. Mas não posso ver fugir a oportunidade de sérias reflexões em torno do problema dos laços sagrados que nos unem, sem algemar-nos uns aos outros. Nossa estrada de aperfeiçoamento, bem como a senda do progresso da humanidade terrestre, em geral, tem sido tortuoso caminho no qual pisamos sobre os ídolos quebrados. Sucedem-se nossas reencarnações e as civilizações repetem o curso em longas espirais de recapitulação, porque temos sido invigilantes quanto aos caminhos retos. É. A idolatria vem desde os tempos lá do paganismo, né, lá de trás, e se perpetua, né? Uhum. De uma forma diferente, mas se perpetua. Uhum. Lá idolatrava aqueles deuses, né, os bezerros de ouro, etc. E ele está mencionando aqui a parte da idolatria de pessoas, né? Yes. Inclusive, sim. Ele menciona aqui uma frase legal, que ele diz que não pode absorver o lugar que Jesus deve ocupar em nossas vidas, né? Sim. Ninguém, né? Eu entendo que ninguém tem esse poder, né? Sei lá. É porque a gente não pode, vamos dizer assim, a gente tem que entender que o nosso modelo é Jesus, não tem outro. Sim. É? Então, você, ao idolatrar uma pessoa, você está deixando de raciocinar, porque a idolatria não deixa de ser algo em que você começa a ver cegamente, você não consegue mais raciocinar. Yes. E aí você começa a seguir, né? Certas pessoas, certos grupos, e isso, em vez de ser algo instrutivo, vira uma idolatria. Então você começa a sancionar, vamos dizer assim, tudo que aquele que você idolatra faz ou fala. Estamos vendo aí na realidade, né? Sim. No Brasil, esse tipo de coisa. Então, isso não é só, né? Tirando a parte política da coisa, mas a gente vê que nos próprios centros espíritas existe muita idolatria com as pessoas. Eu Tem lembro quando eu fiz a turmas 47 no centro, turma da qual eu fui aluno pela segunda vez da escola de aprendizes, existiam pessoas que idolatravam o dirigente. A gente tem que entender que, assim, é uma pessoa igual a nós. Ele só está ali um pouco de tempo a mais do que a gente no Espiritismo. Mas ele não é um modelo que nós devamos seguir. Sim. O que Alexandre coloca aqui é justamente isso. O modelo que nós devemos seguir é Jesus. Ele é o nosso modelo perfeito. Sim. Os demais são também meros aprendizes que estão se esforçando em melhorar a si próprio. Então, eles podem ser, assim, uma inspiração para você, mas ele não pode se transformar num ídolo. Uma referência a ponto de substituí-lo por Jesus. Sim. Nós discutimos esse tema, idolatria, num outro capítulo aí. Não sei se nesse livro ou no anterior. É de uma senhora que tomava conta de uma casa de repouso, uma casa de. Era uma casa de repouso. Tinha umas pessoas que ela cuidava, eram doentes, etc. E ela estava sendo chamada e os auxiliares implorando que ela não fosse, idolatrando ela. E aí teve uma noite que eles foram todos para o plano espiritual e receberam uma aula. Eu não sei qual foi o capítulo que a gente viu isso Eu aí. me lembro Eles dessa receberam uma aula, inclusive tomaram um pito da instrutora lá, dizendo que eles não tinham direito de fazer aquilo, que eles estavam transformando a senhora num ídolo. Isso era uma idolatria que não tinha cabimento. Agora sim, eu lembrei disso aí. não, você tem razão, não me lembro exatamente que passagem foi essa, mas eu me lembro desse fato aí, realmente.
É. O único jeito que eles encontraram... Se eu não me engano, é no Obreiros da Vida Eterna. Que nós Obreiros, né? Era uma senhora, até que não sei se vocês lembram, era uma senhora que o neto pediu para que provasse a vida dela por mais tempo. Ah, então foi essa situação mesmo, isso. Ele foi pedindo. Inclusive, ele conseguiu isso, né? Conseguiu. Eu me lembro disso. Me lembro era para ela desencarnar, ela ganhou, acho que, um ano a mais, uma coisa assim. Isso. É, eu estou achando que você misturou as estações, Cláudio. Essa questão era de uma senhora que a filha dela estava grávida e ela ia ter o neném e sem a mãe a menina não ia conseguir. Essa que eu estou falando não era um menino, era um grupo de pessoas que não deixava a mulher desencarnar. Queriam que ela ficasse mais tempo lá, porque sem ela aquela casa não iria para lugar nenhum. E aí a única solução que eles encontraram foi o pessoal ir lá para cima numa noite, todos, né? O espírito foi para lá. E eles receberam um pito, um verdadeiro pito, eu não me lembro quem era o orientador, mas falou para eles que eles estavam agindo totalmente errado, porque ela precisava desencarnar e eles tinham total capacidade de tocar a casa para frente. E aí ele usa esse termo, que estavam transformando ela num ídolo, e isso estava errado. E o único ídolo que nós temos é Jesus Cristo, a mesma... Eu não me lembro qual foi o capítulo. Eu vou dar uma olhada para ver qual que é, porque eu não me lembro. O único que eu me lembro que o pessoal estava idolatrando era essa senhora. É, isso desse fato, realmente ela dirigia uma casa lá, uma coisa assim. E o neto dela. Ela era dona, é uma das donas da casa. Lembra que o moleque era meio avesso a participar de grupos de orações, etc. O moleque era meio, vamos dizer, folgado, entre aspas. Aí a mãe dele falou, ele até sugeriu para a mãe vender a casa, alugar a casa. Não, isso aí é nos mensageiros, mas não é o caso, não era... Não era o caso? Não, porque pelo que eu me lembro, ela não estava para prestes a desencarnar. É, nós estamos falando de coisas diferentes. Mas eu só lembrei porque ele usou a palavra ídolo na época. Vocês estão transformando essa senhora num ídolo, e o nosso único ídolo é Jesus Cristo. Eu até lembrei de uma passagem da Meire na turma lá, quando nós fizemos a Aprendizes, que eu não me lembro quem foi a aluna que falou, nossa, Meire, você é meu ídolo, você é minha, ainda brincou, você é minha ídola, Meire, ó, pelo amor de Deus, nosso ídolo é Jesus Cristo. Ela usou as mesmas palavras na mesma hora. Poxa, você tem sempre resposta que a gente pergunta. Começou a elogiar a Meire, aí no final chamou ela de ídolo, ela falou, por favor. Aí ela foi e usou as mesmas palavras. Foi bem então, interessante. Eu acredito que seja o Obreiros, por quê? Porque o Obreiros era uma obra dedicada justamente à assistência aos que iriam desencarnar. Então, eu acredito que seja do Obreiros. A única que eu me recordo, assim, que estava prestes a desencarnar e o povo estava lá se lamentando e tinha o caso da filha que estava grávida, é dessa mulher. É, eu posso estar confundindo também, mas eu me lembro muito claro da questão dos espíritos todos irem lá para cima e tomarem um pito, porque queriam que ela ficasse de qualquer maneira na casa. É, eu vou dar uma pesquisada para relembrar, mas se eu não me engano é no Obreiros. Se não é essa senhora, deve ser uma outra pessoa, mas eu não me recordo de outra pessoa. A única que eu me recordei agora foi ela. Mas eu vou dar uma olhada lá, depois se vocês quiserem dar uma olhada também para vocês, ver se vocês acham. Aí vocês colocam lá no grupo. Tá. Coloco, olhou. Aí a quarta questão, a Alexandre diz que temos criados deuses à parte, comente. É, logo em seguida ele diz aí, né, temos criados muitos deuses à parte, continuou o instrutor comovido. Para destruí-los, destruí-los muitas vezes em profundo desespero do coração, quando a realidade nos dilata a visão ante o horizonte infinito da vida. Na procura de conforto individual em face dos problemas graves da nossa vida, raramente encontramos a solução e sim a fuga da qual nos valemos com todas as forças de que somos capazes para aderir indefinidamente à ação imprescindível da corrigenda ou do resgate. Virá, porém, o dia da restauração da verdade, o momento de nosso testemunho pessoal. Ele
pousou em nós um olhar muito lúcido, no qual vimos o reflexo da serena emotividade, e depois de longa pausa, retomou as elucidações das despedidas. É por isso, meus amigos, prosseguiu com, em tom fraterno, que o orientador consciencioso em sua tarefa não pode fugir aos imperativos de evolução de seus tutelados. De quando em quando é necessário deixar o discípulo integre a si mesmo, ainda que a mais bela das notas de carinho nos sugiram o contrário. Junto do instrutor, o aprendiz quase sempre apenas observa. À distância, porém, experimenta e age vivendo o que aprendeu. É indispensável desenvolver os valores iluminados inerentes a cada um de nós, guardados como divina herança no potencial do nosso mundo íntimo. A proteção inconsciente que subtrai o protegido ao clima da realização que lhe é próprio, elimina os germes do progresso, da elevação, do resgate individual. Estabelecer a dependência dessa ordem é criar um cativeiro do espírito que anula nossa capacidade de improvisação e estimula os vícios do pensamento. Fujamos ao condenável sistema da adoração recíproca em que a falsa ternura opera a cegueira do sentimento. Respeitamo-nos mutuamente na qualidade de irmãos consagrados na mesma obra do bem e da verdade, mas combatamos a idolatria, bem queiramo-nos uns aos outros, como Jesus nos amou. Todavia, cooperemos contra a insuflação do exclusivo destruidor. Exclusivismo destruidor. Uhum. Ou seja, realmente não pode ficar, né, nessa condição de... A muleta, né? Como se fosse uma muleta, né? Aquela pessoa que vai ajudar, vai resolver meus problemas, ela é meu porto seguro, é minha zona de conforto, e na verdade não é isso, né? Você então, tem a função que... realmente do ilustrador aí, do mestre, é deixar o aluno, de repente, ficar sozinho um pouco, para ver se ele consegue se andar com as próprias pernas, vamos dizer, né? É, aqui ele coloca, inclusive, que ó, de quando em quando é necessário isso. Deixar o discípulo entregue a si mesmo. Uhum. Junto ao instrutor, o aprendiz quase sempre apenas observa. À distância, porém, experimenta e age, vivendo o que aprendeu. Então, se a gente vê toda a trajetória que Jesus teve no mundo, você vê que teve toda aquela fase em que ele foi instruindo junto com os discípulos. Então, ele foi sempre ensinando, foi sempre mostrando, exemplificando, sempre junto dos discípulos. Uhum. E quando chegou a hora dele ir embora, né, os discípulos também ficaram ali, né, sem meio que perdidos, né, uhum. Sem saber o que fazer. E aí é a hora que ele colocou os discípulos para que eles passassem a agir por conta própria. Então, durante 3 anos, Jesus ele foi ensinando. A partir da ida, o momento em que ele se foi o momento em que ele colocou para que eles começassem a tomar as suas próprias decisões, né? Agir, né? Sim. Tem uma frase que ele menciona aqui na página 355, lá no final, a última frase. Só as vítimas voluntárias da idolatria convertem a ausência em um vácuo. Na verdade, a ausência não pode ser um vácuo, tem que ser uma oportunidade de crescimento, né? De achar o seu caminho. Exatamente o que o Cláudio falou que Jesus fez. Depois que ele foi, os discípulos disseminaram o cristianismo, os ensinamentos dele. Conseguiram seguir sozinhos, né? E às vezes a custo muito alto, né? Com as próprias vidas, né? Muito pagado. Então, sim. O que ele pregou para os discípulos serviu.
Para a gente ainda não, né? Nós estamos caminhando ainda, engatinhando. Ô, meu pai, tenha piedade. A gente ainda está tropeçando direto. Nossa Senhora. Tem muito vácuo aí para... Vácuo na expressão da palavra, né, velho? É. Não acha nada. Todo mundo fica esperando, né? Estimo profundamente a consolação individual, mas, acima do nosso conforto, devemos procurar a libertação com Cristo. Perfeito. É, porque aqui quando ele fala que a gente converte a ausência em vácuo, a gente tem que entender que, assim, a pessoa não foi embora. A pessoa, ela vai estar conosco, mas nós temos que fazer a nossa parte. Tem um momento do aprendizado, tem um momento que a gente vai aplicar esse aprendizado. É isso que a gente tem que entender. Ainda tem essa parte importante aí, é. Uhum. Não, o mestre ensinou e nós temos que seguir os ensinamentos dele, né? Independente dele estar perto ou não, dele estar fisicamente ou não. Está em pensamento, está em... através da oração, né? Sim. Eu li hoje uma interessante, orar é abraçar Deus. É verdade, né? Quando você ora, você... É uma sintonia de pensamento. Então, se você está desconectado dessa sintonia, você não recebe. É como se fosse uma ponte, vamos entender como se fosse uma ponte. Se você destrói essa ponte, você não recebe o fluxo. Verdade. É... E aqui ele coloca assim, não podemos, porém, descansar sobre as comodidades do afeto. Onde está isso? Está no meio, praticamente no meio da página 355. Uhum. Não podemos, porém, descansar sobre as comodidades do afeto. Sim. Preciso enfrentar as asperezas do serviço, conhecer a luta, testemunhar aproveitamento. Nunca me valeria da qualidade de instrutor para impedir o crescimento mental de vocês. Exatamente. Então ele coloca assim, eu não posso ficar aqui com vocês a vida toda, senão vocês não vão tomar as suas próprias decisões. Eu vou ficar tutelando vocês aqui a vida inteira. Uhum. Então chega um momento que vocês têm que começar a humilhar o seu próprio caminho. Então se eu ficar aqui eternamente com vocês, eu vou ficar segurando vocês. É. Mais à frente ele fala também, o aprendizado fornece-nos conhecimento. A vida oferece-nos a prática. Sim. É aprender para praticar. Mas em cima aí tem uma frase interessante. É preciso enfrentar a natureza aqui, ó. Nunca me valeria da qualidade de instrutor para impedir o crescimento de vocês. A terra, que nos é a mãe comum, reclama filhos esclarecidos que colaborem na divina tarefa de redenção planetária. Ou seja, estão ficando aí, está precisando. Estamos no mesmo barco, né? Precisamos de marinheiro. E vamos ter atitude, né? Mais do que falar, né? Mais do que falar, exatamente. Rezar é importante. Né? Mas pegar essas mangas aí. É isso aí. Ele coloca assim: há multidões por toda parte escravas do bem-estar e da miséria, da alegria e do sofrimento, estranhas ao caráter temporário das condições em que se agitam. Então, muitas vezes as pessoas estão vamos dizer assim, numa posição econômica muitíssimo favorável, a gente vê hoje em dia essas coisas, e acha que tudo aquilo ali não é temporário. Para sempre. Não cai em si que aquilo ali um dia vai acabar, porque a gente não leva nada desse mundo. E mais importante ainda, não é dele, né? Está emprestado ali. É emprestado. Faça bom proveito daquilo que te entregaram para você administrar. Aí na página seguinte, 356, ele fala assim: não alimentemos qualquer processo doloroso de saudade sem otimismo e sem esperança. É. Menos futuro de realizações sublimes com o Pai espera cada um de nós. Então, assim, tudo bem, é normal a gente ter saudade de uma pessoa que nos é muito afim, mas a gente não pode transformar essa saudade numa corrente, em algo negativo, né? Um apego egoístico, é isso que a gente não pode transformar.
Perfeito. Ainda coloca assim, incontestavelmente a preleção era vazada em severidade afetuosa, quer dizer, ele estava falando de uma forma bastante carinhosa, mas dando um senhor puxão de orelha em todo mundo. É verdade. Aí na quinta questão, que parte deste capítulo mais lhe tocou? Eu gostei muito da prece. A prece é bem legal, mas a mensagem em si do capítulo, essa dele estimular essa independência, né? Não ficar adorando, não praticar a idolatria, né? É, ouvir, regaçar as mangas e ir para cima, né? Verdade. Isso aí que eu achei interessante também. A prece, sem dúvida nenhuma, é algo... É, tem um trechinho aqui que eu achei sensacional, que ele diz: com todas as forças da alma, nossa libertação em teu amor para sempre. Arranca-nos do coração as raízes do mal. Liberta-nos dos desejos inferiores. Dissipa as sombras que nos obscurecem a visão do teu plano divino e ampara-nos para que sejamos servos reais da tua infinita sabedoria. O pedido de socorro. Ele, Alexandre, hein? Ele que era um espírito. Uhum. É que aqui, na verdade, que a prece ela tem que ser vamos dizer assim, ela pode ser ao mesmo tempo um pedido como um agradecimento também, né? E no próprio Livro dos Espíritos coloca, né, que a prece é louvor, agradecimento e pedido. Sim. Mas o que mais as pessoas fazem é pedido, né? É. Ampara-nos, quando diz aqui, é bem bacana esse aqui, ampara-nos, obviamente toda a prece é muito bacana aqui, e ampara-nos para que sejamos servos leais da sua infinita sabedoria. Dá-nos o equilíbrio da tua lei, apaga o incêndio das paixões que, por vezes, interrompe ainda no âmago de nossos sentimentos. Ou seja, irrompe, né? Irrompe ainda. Irrompe. Isso. Que irrompe isso ainda. É, na verdade. Dos nossos sentimentos. Essa prece é toda de pedido. Sim, então, na verdade, está pedindo. Em uma frase, mas... ele agradecendo, ele sempre solicitando, né? Transforma os obstáculos da venda em renovadas lições. Ele está sempre pedindo, pedindo, pedindo. Em todos os momentos e encerra pedindo, convertendo-nos em servidores fiéis de tua luz para sempre. Mas pedindo sempre no sentido de se tornar uma pessoa melhor, um espírito melhor, um colaborador. Uma pessoa que possa disseminar coisas boas para as outras, né? Cada vez mais. É um pedido, mas não é um pedido de súplica. Não de... é um pedido para ele. De sentar e estender a mão e ficar pedindo, né? É um pedido de nos dar força, ânimo, conhecimento, etc., para que nós possamos caminhar nessa direção, né, a direção divina. Esse é o foco principal do pedido, né, que eu vejo. Perdoa nossas fragilidades e vacilações na execução de tua obra. Isso a gente tem que rezar todo dia. Todo dia, amigo. Essa aqui tem que fazer no papel grande e colar, senão... Nossa Senhora, perdoa a fragilidade. Nossa, esse livro é muito legal. É a finalização e o preâmbulo dele, do livro em si, aquele preâmbulo eu achei muito fantástico, cara. Muito fantástico. Desde que ele fala, desde o início da quando você nasce, se torna uma criança e tal, que você encara ou conta um monte de história e tal, à medida que você vai amadurecendo, que você encara e a vida começa a pesar, né? Aí que a ficha cai, né? Isso aí foi fantástico, um negócio. Nesse preâmbulo, né, que ele fala antes aos tempos novos. Isso.
Ele faz uma comparação, né, do ser humano com uma criança. Isso. Então, a criança, quando você começa a contar uma historinha, né, um conto de fadas, ela gosta, mas quando você começa a contar sobre as dificuldades e tudo mais, ela já não gosta muito. Então, ele é muito, muito semelhante a nós, né? Então, a gente gosta de coisas bonitas, fantasiosas, mas a dureza mesmo do trabalho, a gente não é muito fã, né? É, a realidade nua e crua da vida, né? No sentido de você realmente enfrentar o trabalho, mas... como é que eu diria? Porque o trabalho realmente existe, mas, e é necessário, obviamente, mas... O duro é o trabalho sem um reconhecimento, sem uma proposta de troca, né? Eu acho que isso é mais doloroso para qualquer ser humano. É como a escravidão, né? Que você, o cara que, o sistema escravista, né? Que o cara trabalha pelo simples fato de trabalhar, né? De produzir para o patrão de uma forma inescrupulosa, enfim. Ser um tipo de recompensa, mas não no sentido nem material, mas não se tinha troca, nem mesmo espiritual. Vamos dizer. Você trabalhou, mas então você pelo menos merece ir para a igreja. Nem isso o cara tinha direito. É que o trabalho entre nós, né, o trabalho material, ele é muitas vezes uma provação ou um resgate que a gente se propôs a fazer por erros do passado, né? Então, ele não tem o mesmo sentido que o trabalho lá no plano espiritual. Mas aqui ele coloca assim, que a maioria se espanta e tenta o recuo pretendendo um céu fácil depois da morte. Então, o que a gente se acostumou aqui? É achar que depois que a gente morre, a gente vai para o céu e vai viver lá, né? Numa rede, tomando água de coco. E aí a maioria se surpreende quando chega do lado de lá, não é muito diferente do lado de cá. Ou seja, para você ganhar o céu, vamos dizer assim, você tem que fazer por merecer. Ninguém é dado o céu. Você tem que construir esse céu dentro de você. Ninguém é dado isso, a ninguém é dado o céu, é realmente construído por cada um de nós, né? Enfim, é justamente isso, né? Então, essa colocação que ele faz inicial, eu acho muito fantástico, muito. Outro dia eu escutei uma pessoa falar. Extremamente pertinente para a vida, extremamente. Uma pessoa falar, se aproveitando dessa história de que você. Da história não, da filosofia de vida que você deve ter de fazer sem esperar nada em troca. Eu escutei uma pessoa falando, ela comentando com a mãe falando com ela, você. Foi na casa de fulano, fulano deu isso para você, você nunca convidou ele para ir na sua casa, você jamais fez. Ô mãe, olha só, a pessoa deve fazer as coisas sem nenhum interesse. Entendeu? Então é aquela história de você rezar o Pai Nosso até o venha a nós, né? Então, você deve usar essa regra, dê tudo para mim, porque você deve fazer sem esperar nada em troca, até porque eu não vou dar. Isso ficou bem claro, entendeu? Eu fiquei fazendo uma relação, achei muito estranho, né, o pensamento da pessoa dessa forma, pensar dessa forma, né? Pessoa não é para julgar e saber por que que está pensando desse jeito, mas é esquisito, né? A pessoa fica, ela finca o pé nessa filosofia de vida para ser beneficiada. Ela jamais vai fazer nada em troca, porque não é assim que funciona. Dê tudo para ela, porque ela não tem nenhuma obrigação de te dar nada, se ela não der nada também está ótimo. Eu falei, puxa vida. As pessoas que chegam aqui já, vamos assim, já pensa assim, no sentido de que eu estou aqui contribuindo com os outros e não espero nada de ninguém, são pessoas que já no passado já têm essa filosofia, né, incorporado na sua atitude. Então, você vê que a pessoa já tem uma bagagem milenar, não é de agora. Uma pessoa que já viveu, já aprendeu muito a respeito dessa questão de entender que a gente não tem que ser egoísta, né? Tudo só para mim, só para mim.
A pessoa entende que é o coletivo. É muito triste, né? E aí a nossa reflexão a respeito da obra, né? É justamente essa, né? Eu acho que... A gente viu várias coisas aqui, né? É. Vimos, acho que ela aí, fala muito, é. Vimos aí o início, né? Quando a gente vê aqueles médiums lá, né? Cada um mais complicado que o outro. Sim. A interação constante dos trabalhadores encarnados e desencarnados, né? Existe essa troca de trabalhos. Sim. A preparação dos médiuns, né? Ele frisa em alguns capítulos aí a importância de você. Se você vai atuar como médium, prepare-se, né? Não vá para lá para ser apenas um. É, eu anotei também o vampirismo, né? Orar e vigiar os pensamentos negativos. O poder da oração, ele fala muitas vezes nisso. Como diz o Cláudio, o trabalho que nós damos ao plano espiritual. É, tem um capítulo especial que ele fala só sobre a oração, né? Sim. Ah, uma coisa que eu lembrei também, o processo de reencarnação, né? Que ele mostrou como é feito, passo a passo. É, isso aí também foi bastante interessante. Né? Foi muito interessante. Esse planejamento da reencarnatória achei bastante interessante. Essa é uma passagem que realmente eu desconhecia, assim, como é que era... como era feito, mas é cuidado, né? O cuidado do planejamento, plano. Todo aquele planejamento, desde a espermatozoide, né? Que existe uma interferência lá de alguma forma. Cada né? órgão, planejamento de cada órgão, etc. Isso aí é bem legal, né? Bem esclarecedor, né? É, a gente vê que a gente não pode reclamar muito das coisas que acontecem com a gente, porque você não sabe, de repente, a maioria das coisas que acontecem foi você mesmo que pediu. Exato. Então, muitas vezes a pessoa fala, ah, Deus, por que que isso está acontecendo comigo? Você não tem que perguntar para Deus, tem que perguntar para você mesmo, foi você que pediu aquilo. É, e daí também dá para a gente já, de uma forma ou de outra, a gente já sabe isso, né, de que a gente tem que dar graças a Deus pelo fato de ter saúde, de ter um corpo e uma mente aí, né, dentro de uma normalidade, né, aceitável, que nos permite trabalhar, né, em todos os sentidos, né, do trabalho, nos permite compartilhar, que nos permita... enxergar o outro, né, que nos permita ter um sentimento de compaixão, ou pelo menos uma compaixão aí aceitável, enfim. Dá graças a Deus por isso, né, que a gente tem esse potencial, porque tem muita gente que está em condições, né, tanto física como mental, né, condições precárias aí, né, que estão aí passando por situações... Ou seja, o planejamento do cara, putz, deve ter sido... Hoje em dia, no nível de conhecimento que a gente tem que agradecer a Deus que a nossa escolha não foi tão ruim assim, né? Que a nossa o quê? Que a nossa escolha não foi tão ruim assim, né? Também. Dentro das nossas limitações, limitação todos nós temos, uma de outra, mas que nos permita corrigir isso, né? Acho que pelo fato, só pelo simples fato, a gente ter consciência dos nossos... erros e defeitos, nossos defeitos principalmente, isso aí eu já acho que já é um grande avanço. Entendeu? O fundamental é a palavrinha mágica, né? Gratidão sempre, né? Gratidão sempre, sempre. Gratidão sempre. Obrigado por tudo, obrigado por pior, por ter o que eu tenho, né? Exatamente. O pior que a gente, por pior que seja, né, a nossa vida, porque tem um monte de gente aqui que desdenha a Deus, ou então que... o cara, pô, como é que eu tô passando por isso? Como é que Deus me manda um filho desse? Você vê pais normais aí com crianças, né, com problema, etc. Aqui na família mesmo, o sobrinho do meu sogro aqui, ele tem um moleque, o moleque tem uma cabeça impressionante, cara, mas tem um corpo, coitado, vem todo deformado. Ele tem aquela doença que paralisa os músculos ao longo da vida. É. Esclerose múltipla, né? Isso, acho que é múltipla, isso.
Aí no açougue ele está em balão de oxigênio, em cima de uma cadeira de roda. O moleque tá, acho que tem 20 e poucos anos, mas de uma cabeça impressionante. O cara escreve. Mas, pô, veio. Como é que se explica isso, né, cara? Nossa, se o pai dele já sofreu com ele, nossa senhora. E foi atrás e virou o mundo, hein? E não tem cura, cara. Não tem, não se tem conhecimento, né? Mas é. Eu tenho uma sobrinha que tem essa doença. É muito triste que a pessoa vai perdendo as funções aos poucos, né? Isso. E hoje ele vive, porque vem paralisando, né, de baixo para cima, ele perde o movimento das pernas, até o músculo que comanda a respiração, né? E hoje ele está em balão de oxigênio, cara. Mas é um cérebro, pô, cara, uma criatura boa. Mas, sei lá, sabe-se lá, né, cara? É. Que vem lá de trás. Eu achei interessante nesse capítulo da oração que eu destaquei, para a gente relembrar aqui, quando eles vão lá na casa do rapaz, né, que frequentava as casas de tolerância, uhum. Aí a mulher, né, que a mulher tinha uma conexão espiritual muito grande, né, aí ele fala que assim. É, que ele pergunta, né, se a oração da esposa por si só já resolveria, e ele coloca que a oração é o mais eficiente antídoto do vampirismo. A prece não é movimento mecânico de lábios, nem disco de fácil repetição no aparelho da mente. É vibração, energia e poder. Então a gente nunca deve esquecer disso. Não adianta a gente ficar fazendo prece decorada, que isso não resolve. Uhum. É isso aí. A prece, ela sempre vai ser uma expressão mental da pessoa. Então, se você não tem essa expressão mental, você não está fazendo oração. Você está só repetindo palavras. É, e aí, a repetição de palavra não quer dizer nada. É. Você está reproduzindo aquilo que você ouviu, né? Entra pelo ouvido, sai pela boca. Não passa pelo coração, então fica difícil. Verdade verdadeira. Aí vemos aí os processos reencarnatórios, né? Isso aí foi também interessante para a gente entender como que a coisa funciona, né? E a coisa não funciona assim aleatoriamente, como muitos podem pensar que acontece, né? A coisa precisa de um. Tem todo um trabalho por trás, todo um trabalho invisível. Que você não percebe, não sente muitas vezes, mas que dá um trabalhão terrível. Aqueles mapas, né? O pessoal passando para um lado e para o outro, com o mapinha enrolado embaixo do braço. Por isso que o pessoal fala, né? Que a pessoa que comete suicídio, ela está desperdiçando toda uma oportunidade que foi dada e todo um trabalho feito, né? Uhum. Então, a gente nunca deve. Que tem alguns países aí que já estão começando a permitir o tal do suicídio assistido, né? Uhum. E aí você está com uma doença terminal. E aí você mesmo aciona lá um mecanismo que desliga a máquina que te mantém vivo, essas coisas assim. E é interessante que no Evangelho segundo o Espiritismo é colocado lá que mesmo que a pessoa só tenha mais 5 minutos de vida, você abreviar esses 5 minutos é suicídio. Uhum. Por quê? Porque muitas vezes, lá no Evangelho, coloca, muitas vezes esses 5 minutos são cruciais para aquele espírito. É o momento que muitas vezes ele vai refletir na vida toda dele, como nunca ele fez em toda a vida dele. Então, muitas vezes, aqueles 5 minutos vai servir para ele fazer uma mudança mental que vai possibilitar, tanto na vida espiritual dele, como numa próxima encarnação, ele se predispor a ter uma vida diferente. Sim.
Então, se você abrevia aquilo, você não vai fazer essa reflexão necessária. Sim. Então, é necessário. Muitas vezes, nem sequer um minuto que você abrevie pode causar um grande prejuízo. É uma grande oportunidade que aquele espírito perde. Cair a ficha, né? De repente, naqueles 5 minutos, ia cair a ficha, o cara ia entrar num... Né, o espírito dele ia, né, se renovar de alguma forma, ou ele ia enxergar alguma modificação significativa para ele, né? E alguém chega lá, ou ele mesmo faz isso. É de pensar mesmo. Em 5 minutos ele faz uma reforma íntima que ele não fez a vida inteira, né? Pode ser, cara, pode ser. Pode cair uma ficha brava, velho. Pode cair, isso aí é... É que quem tá fora, o cara não enxerga dessa forma. O cara, 5 minutos a mais ou a menos, que diferença isso vai fazer, né? Normalmente o médico diria isso. Vimos aí os casos, né, de reencarnação bem sucedida, vimos os casos de reencarnação não bem sucedidas. Fracasso, né? Sim. Aquela menina que foi pra Gandaia e perdeu o bebê. Uhum. E a reencarnação do... esqueci o nome dele lá, que... Sigismundo. Sigismundo lá, que, né? Uma reencarnação planejada e que com uma oportunidade de resgate de vida passada, né, que tinha matado o cara em vidas passadas. Olha só a oportunidade. Sim. E conseguiu, né, esse resgate, né? Com arrependimento, com... E a acolhida do outro, né? Aceitação do outro. Pô, foi muito legal isso. Muito, muito legal. Isso é que me dá esperança, assim. Toda vez que eu... É uma das coisas que me atrai muito, no... essa esperança, né, de que um dia tudo vai se encaixar, e que demore milênios. Tomara que não sejam tantos milênios assim, né, mas... Mas... Tem um capítulo dedicado à obsessão, né, os obsessores. Sim. Sim. Lembro daquelas... Ele descrevendo as entidades que estavam presentes. Sim. É, esse capítulo, principalmente obsessão, doutrinação, obsessão e passes, são 3 capítulos assim, fundamentais para quem é trabalhador espírita. É. Né? Como eu já tinha falado nesse próprio capítulo, quando a gente comentou, principalmente voltado a quem trabalha em centro espírita, né? Porque às vezes você acha que você é médium, você tem superpoder, não é bem assim. Uhum. Muitas vezes nesse capítulo de passes a gente viu que às vezes o médium ali, o encarnado, ele fica prometendo coisas que ele nem sabe o que está acontecendo. Uhum. Né? Promete curas e coisa que não está no poder dele resolver. Sim. Porque ele não sabe nem da missa metade das coisas. Sim. E aí a necessidade de preparação, né? Toda essa necessidade de preparação do médium não é coisa simples, cara. Não é coisa simples, não é. Nossa. E pensando, pô, o cara é médium ali, pá, putz, será que... Caramba. Ninguém cai de paraquedas ali naquele tipo de trabalho. Você já foi preparado, como a gente viu, né, no livro anterior, né, dos mensageiros... Os médiums, eles não deixam de ser missionários. Então, quem é médium, ele veio com esse compromisso de trabalho. Uhum. Nessa parte de mediunidade. Então, ele tem esse compromisso. A gente viu lá vários casos de médiums fracassados, né, que não conseguiram cumprir o que eles tinham se proposto a fazer. Então, a gente, quando trabalha nesse tipo de trabalho da casa espírita, a gente tem que ter muita consciência disso. A gente, muitas vezes, é muito mais devedor que qualquer outro assistido que apareça ali. Uhum. E às vezes a pessoa tem, eu sou médium, assistido. Então, às vezes, o assistido tem muito mais mérito do que eu, como médium. Eu estou muito mais devedor do que ele. Isso aí.
Tô só com o narizinho de fora lá, ó, tentando sobreviver. É isso aí. É. Muito, muito bom. Muito, muito bom. Um belo livro. Mais um belo livro. Mais um belo. Com certeza. É. Que realmente a gente tem que... É a terceira vez já que eu leio esse livro, né? Mas a gente sempre ganha algo a mais toda vez que lê isso daí. Muitas vezes, na primeira leitura, passa coisas que você não percebeu. Sim, é verdade. É verdade, é verdade. É muita informação, né? É muita informação. E você, quando está lendo um livro, você... Na verdade, você, quando você está lendo o livro, você passa por diversos períodos de leitura, né? Não é uma coisa homogênea. Peguei o livro, estou inspirado, vou ler. Então você vai lendo parte a parte e tem dias que você não está tão concentrado assim. Então você, todo livro desse nível assim, você deve ler mais de uma vez, né? Sim, merece. Tem alguns ensinamentos que ele fala no começo de medicina que se você ler com calma, você acaba aprendendo mesmo. A descrição é tão bem feita que... Uhum. Eu li um... Esses livros da série do André Luiz não são livros para você ler como literatura, são livros de estudo mesmo. Estudo, E é legal a gente estudar assim em grupo, por quê? Porque algo que eu não vi, vocês viram, então a gente faz um conjunto de observações. Sim. É muito legal. Tem. Aproveitando o ensejo aqui, eu tenho um amigo que ele é espírita, inclusive eu agradeço muito a ele o fato de ser espírita, né? Ele é espírita desde sempre, nasceu em família espírita, o pai era espírita, desencarnou, a mãe também, fazia evangelho no lar, etc. E ele frequentava o centro de São Paulo. Agora ele está morando aqui em São José. Será que o próximo grupo, será que eu poderia incluir ele no estudo? Pode. Se ele quiser. Ele é... Avisa que é gravado, porque algumas pessoas não gostam muito, né, de aparecer. Ah, vou conversar com ele. Meu nome é Paulo. Eu conheço ele desde há mais de 50 anos. Nós estudamos junto na escola técnica e tal. Enfim, ele... Depois ele foi para São Paulo e tal, trabalhou no banco, enfim. Agora ele aposentou, tem uns 4 anos, 5 mais ou menos, mas ele é espírito desde sempre. Ele gosta muito de leitura, etc. Mais alguma observação que vocês têm? É só. Fala para ele que o salário é o mesmo, como diz Chianinha. O salário eu vou falar para ele. Mas ele sabe disso, ele sabe disso. Qual que é o próximo que a gente vai fazer, que você falou? Seria o... No Mundo Maior. O Mundo Maior. O Mundo Maior é o quinto. Livro 5 da sequência. Isso aí, então.